Olá, tudo bem? Você sabe como testar a eletrobomba da máquina de lavar roupas? Isso mesmo, ela é responsável por retirar a água antes da centrifugação. E se você não sabe como fazer esse teste, fica no vídeo que nós vamos tirar essa dúvida agora. Eu sou o Vanil Galvão e nesse vídeo nós vamos aprender como fazer o teste da eletrobomba da máquina de lavar roupas. Agora nós vamos testar da mesma máquina, tá? A eletrobomba, tá? Essa aqui é a eletrobomba. Ela está diferente porque ela está com o corpo que é encaixado no cesto, lá na máquina, tá? Normalmente, quando você vai comprar para trocar, a gente troca só essa parte aqui, que é o motorzinho dela. Essa parte a gente não mexe. Aqui, olha, desse lado ela vai acoplada no cesto, que é por onde vem a água do tambor do cesto da máquina, passa pelo eixo dela, e aqui onde está acoplada a mangueira, que vai encaminhar a água para fora, ok? O que a gente faz para testar a eletrobomba? Mesma coisa, ela também opera com a mesma tensão da máquina, então nós precisamos fazer o quê? Basta a gente energizar aqui, olha, vou colocar 127 volts direto, que é a tensão que ela opera. E ela vai ter que funcionar com os 127 volts. Agora eu vou energizar, ela já está conectada, que eu vou energizar. Ó, repare que ela mexeu, ela está funcionando. Não dá para ver daí, mas ela está funcionando. O eixo dela gira para poder empurrar a água, tá vendo aqui, ó? Lá dentro tem um eixo que está girando para poder impulsionar a água, empurrar a água para fora, ok? A eletrobomba está operando normal, então também está ok. E aqui então nós fizemos o teste e eletrobomba da máquina de lavar modelo LTD11 Electrolux de 10 kg. Agora eu vou desligar e o teste está pronto. E atenção, link para a compra dessa eletrobomba aqui embaixo na descrição. Confere lá, porque além do precinho campeão, você vai estar levando a garantia de indicação aqui do canal Controle do Frio. E se chegou até aqui é porque gostou do vídeo, então já deixa aquele like, se inscreve no canal e compartilha esse vídeo, que eu, Vânio Galvão, conto muito com o seu apoio.